bruxismo refere-se ao hábito de pressionar e ranger os dentes, presente muito em adultos e crianças, durante toda a vida. O bruxismo ocorre quando os dentes entram em contato de maneira forçada, quer esse contato seja silencioso ou produza sons, especialmente durante o sono. Os portadores de bruxismo devem procurar a ajuda de um dentista especialista para determinar a causa do problema. O dentista pode recomendar o uso de placas oclusais para evitar a pressão ou o ranger dos dentes durante o sono. E além disso, o dentista pode sugerir formas de reduzir o estresse e, portanto, o nível de bruxismo. Tem dúvidas? Mande uma mensagem para a Sorrix e converse com os nossos especialistas.